sei, tem aqui alguns que têm a mãe aqui dentro. Não querem dizer, quem quer dizer uma coisa à mãe? Que esteja cá dentro, a mãe. Hã? Hã? Mas vocês que não falam, dizer, tanto filho, não querem dizer nada à mãe. Tu queres dizer alguma coisa à mãe? Vem cá. Está lá ao fundo da mãe. Ah, está com a mãe. Vem cá, pequenina. Pequenina não, grande. O que tu queres dizer à mãe? Amanhã é o dia da mãe. A mãe pode se pôr de pé, que ela vê. Tu queres dizer o que é a mãe? Eu te amo. Eu te amo. Que bom. Que bom. A gente ama a mãe, mas para amar a mãe é preciso amar também com gestos, com carinho. É abraçá-la. Às vezes nós, os filhos, não dizemos em palavras o quanto nós as amamos. Mas às vezes é importante também usar as palavras, está bem? Por isso, amanhã, é dia da mãe, digam às vossas mães, aquelas que têm a mãe, digam abraço, chegam de manhã, chega, abraço, eu gosto muito de ti, amo-te muito. Estas palavras são poucas, mas são de coração, têm de ser ditas de coração. Aproveite, porque podemos não ter oportunidade para as dizer. Por isso, hoje eu fiz os 50 anos de matrimónio de um casal e os filhos não sabiam, são todos adultos, homens, mulheres, chameiros. Agora vocês vão dizer o quanto a mãe é importante para vocês e o pai. Foi complicado, não imagino, complicado. Os homens chamavam todos a conseguir falar, era estranho. É falar dos pais. Quando vem de coração, quando de facto são um exemplo para nós, não é fácil. Mas é importante dizer, porque faltam as palavras. É importante dizer e através dos gestos, que é cuidar. Aqueles que os pais já são mais meninos, amanhã voltem com eles. Estejam com eles. Estejam com as mães amanhã. Não as deixem sem dizer um olá. E se algum está brigado com a mãe, que há filhos que não falam com as mães. Esqueçam isso. Elas deram-lhes a vida. Esqueçam isso. Liguem para a mãe. Passem por lá. Não querem dizer nada, não digam, dão um abraço, dão um beijo. E pronto, chegam. Falem com elas. Falem. Se elas não quiserem falar, pronto, agora é o coração delas, não é o vosso. A mãe, a avó, te dão todos a vida. Quem dá a vida... É a mulher, com certeza. E o pai, mas hoje é da mãe. Hoje é para a mãe. Hoje é amanhã. Diga. Pode? Passa a dicatória. É assim mesmo. São, mãe, são três letras apenas, mas és o tamanho do céu. Como é bom, belo e justo celebrar o dia da mãe. Agradecer a todas as mães que dia e noite, todos os dias e todos os anos, ao longo da sua vida, se dedicam ao acolhimento amoroso, à educação e ao crescimento dos filhos. Ser mãe não significa somente colocar no mundo um filho, mas é também uma escolha, a de dar a vida. Nada é a mais nobre e mais santo que as mães de todos os tempos tem como modelo Maria, Mãe de Jesus, que ela abençoe todas as mães e as proteja sob o seu manto. Amém. Assim seja, e terminamos bem. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo. Creio em só Deus, Pai.
verdadeiramente santos, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que se entregava, para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, dando graças, partiu, e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, isto é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.